Bem-vindo ao canal Aqui Tem Novelas. Fique agora com o resumo da sua novela favorita. Cara e Coragem, capítulo 123. Jonathan e Clarice se emocionam com o reencontro. Ela explica para Jonathan como fez para forjar sua própria morte. Paulo encontra um cartão de Gustavo no envelope com os pertences de Clarice que apreendeu na casa de Berimbau. Andrea tem uma ideia para Hugo não dispensar Moica, a cabezerra do comercial. Enzo pensa em Hugo e Olívio consola. Berimbau acusa Gustavo de ser o mandante pela morte de Clarice. Jarbas revela para Paty e Moa o que descobriu sobre o caso de Clarice. Duarte pede para Olívia falar para Enzo para mantê-lo a identidade de Bob em segredo. Leonardo oferece um alto cargo na SG para Danilo. Moa vê o funcionário de Milton conversando com um homem mal encarado e comenta sobre sua desconfiança com o pai. Clarice avisa Jonathan que acertará as contas com as pessoas que estavam ameaçando sua vida. Nadir e o pai de Moa ficam na padaria para organizar as contas. Milton liga o disjuntor desatentamente e acaba causando uma explosão na padaria.